Isso mesmo, né? Que escorregador ali, né, na faca dela, dela se agarra na mão, tava com o azul ali de cima. Tá dando pra ferrar, né? Tá. Tá dando pra mim? Foi ali no banco, né? Já comprou tudo, né? É 8,50 cada um, cada criança. Essa brincadeira aqui já foi R$6 já. R$6? R$9, 3 brinquedos. Já foi no Pula? Não, passou o Pula. Mata, é tipo, bem entre as dicas ali, as dicas de cima, é tudo no estadinho, chega lá e vem a luz chegar na mão. Vou ficar tudo me olhando, não, você liga de tudo mesmo, vou ficar tudo me olhando ali, filmando ela. É quantas horas, filho? 5 minutos. 5 minutos, tá? Vai dar, né? Aí fica 15, né? Tudo de lá, fica mais fácil. 20, né? 20 minutos. É. Yeah.